Mãe, deixa eu ver, você tá na frente, ele voltou armadinho. Ô, mãe, vai estragar seu trabalho, mãe. O que você faz? Tem um cachorro fuxiqueiro que fazia botar a cabeça inteira dentro do buraco. Meu Deus do céu, tô vendo isso. Ai, deixa... eu vou morder a mãozinha dele. Como é que o BK briga com uma coisa dessa, meu Deus do céu? Como é que briga? Vai lá. Meu Deus. O Thiago mudou a nossa vida, né? Mudou. Pra melhor, né? Tá ótimo, mãe. Não tenta melhorar. Ótimo. Cindy, vem! A mãe tá te atrapalhando, mãe. E você nem briga com ele. Olha lá, mãe. Tá atrapalhando ali, sim. Aí, ó, o Charlie atrapalha a mãe não fica nem brava. Ô, bonitinho, e a mãe? Ela acha lindo. Eu acho a coisa mais linda do mundo que ele faz. Nem aquelas mães que acordam coisa errada. Pra que que ele tem que subir aí, hein? Então. Vou apertar, hein? Vou apertar. Ele vai estragar seu muro. Sim, não, vem? Pode. Tá bom, né? Tá. Ficou ótimo. Perfeito. Parece que foi o que fiz. Foi isso porque agora é o jeito. É não que eu quero ser boa. É que eu quero fazer porque agora é o último, né? Tem que deixar puxando. Depois arrumo aqui a massa. Esse aqui já tá pronto. Depois vai tirar a massa, dá uma ajeitadinha. Tem que deixar bem grosso aí, mano, porque esse muro é bem grosso. Então vem lá dentro. Acho que é bom você apanhar mais um pouco aqui nessa parte de cima. Aqui. É, ó. Parece que aí também tá mais baixo do que embaixo. Não pode esquecer, né, que deixou puxando. Ó, gente, como é que ficou bom aqui, ó. Parece que foi a gente que fez, que a minha mãe fez. Aqui, meus amores, pega de baixo pra cima, assim, ó. Milo, pra dentro. Quer que eu vou lá buscar? Quero. Cair um pouquinho, põe em volta. Vocês molham uma esponjinha pra alisar, ó. Fica bem lisinho, ó. Tá vendo? Uma esponjinha úmida.
bem de levinho. Fica lisinho. Né? Aham. Uhum. Fica? Resultado final. Ficou assim aqui, ó. Deu pra ver o velório certinho lá, tá vendo? Tá ventando, viu, gente? Só se o áudio estiver ruim. E aqui ficou assim, ó. Minha mãe já fez certinho. E do lado de lá ficou assim, ó. Ficou bom, né? Do lado de dentro também. Ficou assim aqui. E ali ficou assim. Não sei se vocês estão vendo bem. Tá bem sol. Eu não consigo ver a tela do celular. Mas aqui ficou assim. Massa? Maurício, acabei de terminar lá de organizar o lugar para o pessoal tirar a leitura da água e a saída de água do quintal, do terreno, né? Para mim, meus amores, eu não quero ser inteligente nem sabida. Eu quero fazer porque precisa. Eu, se acho que tivesse alguém que fizesse, eu que ia fazer? Jamais! Ia arrumar o cabelo e ficar linda, maravilhosa, ó. Terminar de lavar minha roupa, tomar um banho, passear na casa das minhas amigas, se divertir. Mas como não tem quem faz, eu tenho que fazer. Então eu faço com alegria e agradeço a Deus por ele me dar sabedoria para mim fazer, né? E cada dia ir lutando. Desistir jamais, grite guerra. Desistir jamais, vencer sempre. Amém? Nós vence em nome de Jesus. Estou lavando roupa também. Enquanto a Diane comprava o cano, eu fiz a massa, né? Aí já estava no jeito, lavando roupa, né? Eu sempre tenho costume assim, meus amores, de fazer uma coisa e outra assim, sabe? Enquanto a roupa tá batendo, eu começo a fazer outra coisa. Então já fui fazer a massa para poder fazer a massa para fazer o que tinha que fazer ali. Né, meus amor? E lá fora ficou bonito, gente. E eu gostei, fiquei satisfeita. Obrigado, Jesus, por me dar sabedoria e ensinar. Te amo demais, papai Jesus. Aí, meus amores, eu fiquei satisfeita. Esse é o outro. E esse é o de água, meus amores. Vocês estão vendo? Lá dentro, ó, dá pra ver certinho o relógio de água. Foi, coloquei. Comprou o cano e a gente colocou. Gente, tava rolando no chão na terra e agora tá em cima da minha cama dormindo. Se é assim de que faz isso, minha mãe fica brava. Mas olha só, como é o Charlie, o queridinho dela. Coloquei o chapéu, meus amor, pra estender a roupa no varal, porque tá muito sol. Eu tava trabalhando lá, arrumando o muro lá, a saída de água. E agora põe a roupa no varal, põe o chapéu, porque eu comecei a me queimar demais, meu amor. Eu tô torradinha. A gente fica duas, três cores, sabe? Sapecado. Pudesse ficar pelado no sol e pegar uma cor só, né? Mas não pode. Todo mundo, assim, tem uma vida, assim, que fala alguma brincadeira. Eu, a gente põe a minha na internet. Às vezes eu não falo pra poder apanhar na internet. Louco, todo mundo tem um pouco, né? Mas a gente não vê a loucura dos outros. Os outros veem a minha, né? Difícil é isso. Então, meus amores, já tô entendendo já. Vou colocar a avessa a roupa. Vou desavessar por causa que tá no sol, né? Eu tinha apanhava na área de primeiro. Ali, meus amores, aproveitei as pontas de ferro, que é para aumentar o muro, amarrei um varal. Aí eu vou amarrar outro assim também, ó. Amarrei um tipo de cantinho assim, sabe? Amarrei dois ali, vou amarrar três aqui e três do lado de lá. Vai ficar bom usar os cantos, né? Já ajuda, porque não tem lugar para armar varal aqui ainda. A gente não comprou nenhum varal, tem que comprar pronto já, né? Mas tá bom assim, eu tô contente. Secando a roupa já tá bom.
cair, porque caiu aqui. Caiu tudo. Pior que tava filmando ainda. Essa belezura. Ô, Jesus maravilhoso. Como eu te amo. Não sujou a roupa. Deus deu vitória, porque tava pra seca mesmo, né? Bem, mas só que sujou não. Será que soltou ou quebrou mesmo? Pé de jabuticaba, daqui uns dias tá dando jabuticaba, gente. Bem pequenininha ali, ó. Meus amores, por um milagre, não sujou a roupa. Graças a Deus. Ela conseguiu quebrar tudo já. Mas vai ter que fazer outra calçada, né, mãe? Vai ter que fazer outra, né? Meu Deus. Vai ter que esperar o portão chegar pra ver onde que faz a calçada. Eita, pega. Conseguiu, hein? Graças a Deus. Essa força que me dá é Deus. É Deus e sabedoria para fazer as coisas. É Jesus Cristo, o amado, adorado, que eu amo demais. Ficou bom. Deixa essas pedras aí para não lamear. Aí. Aqui vai fazer um degrauzinho, né? E o portão vai abrir. O da mulher ali não tá abrindo, não, gente. O portão? É. O portão e dela vai ter que desmanchar também. Eu falei para ela, vai ter que quebrar um pedaço. Ah. Cadê o Milo? Mas já deixou ele ganhar o mundo? Tava assim, gente, ó, pra fazer de novo mais baixa. Eu mesmo vou fazer ela. Fazer o concreto e encher de novo. Mas tem que fazer um bem retinho. Tipo uma subidinha aqui, ó. Né? Tipo uma descida, né? Tô jogando concreto lá fora já. Jogando concreto lá fora. Depois vou colocar a tábua dos dois lados, fazer outro concreto e deixar no nível, né? Tem que deixar no nível certo. Nível do portão, tem que ser. Aqui, gente, minha mãe disse que ela mesma vai fazer o novo. Tá jogando lá fora. O pedreiro tá muito caro e os pedreiros tá tudo ocupado. Pessoal, almocinho de hoje. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho. 2:30. Já tava pronto faz um tempo. Então, tem feijão, tem milho, tem um pouquinho de nada de arroz, tem pé de frango, tem coxinha de frango e repolho roxo com tomate.
Então esse é o cardápio de hoje, gente. E aí, o cardápio está aprovado? Coloca aí nos comentários. Vou tirar uma foto aqui. Então é isso, gente. Vamos almoçar. E aí, comeriam? Mais tarde. Meus amores, tomei um banho maravilhoso depois de ter trabalhado lá, estendendo roupa, lavando roupa, organizando lá para fazer o concreto lá, ajeitar o lugarzinho de colocar o portão para ficar mais baixo. Fazer uma rampa, né, uma rampa mais baixa, né? Melhor. Fazer um contrapiso ali com concreto. Meus amores, vou na casa de uma amiga minha vender uns produtos. Vou mostrar para vocês que eu tenho para vender agora, no momento. Eu tenho perfume, desse perfume aqui, muito cheiroso, gostoso. Vou levar 3. Vou aqui no quarto da chave. Tem esse hidratante para o cabelo, sem enxágue. Argan, vitamina E. E o sabonete. A Jane colocou 2 só, né? 3 sabonete. Sabonete barba de mão. Para caspa, micose, coceira, frieira. Tudo que você quiser lavar com ele é bom. Tomei um banho gostoso, meus amores. Refrescou bastante. Esse dia eu achei real. Ó, as moedinhas. Tá caído na rua. Vou deixar um batom pra passar aqui. Realçar a beleza da mulher brasileira se eu encontrar. E meus amores, achei um batom pra realçar a beleza. Meu cabelo eu tô fazendo assim, ó, dando umas macetadas nele pra quando ele seca bem cacheadinho. Mudei o cabelo, meus amores. Ô, Jane, então eu tô indo lá. Você encosta a porta aqui, fazendo um favor? Tô realçando os cachos antes de ir. Meus amores, eu mesmo vou fazer a calçada ali. Vou fazer, organizar bem bonitinho. É, meus amores, já é de tarde. Agora já é mais ou menos quase 5 horas. E minha amiga chega do serviço e eu fiquei de levar os produtos pra ela ver, que a gente foi na casa dela esses dias de tarde, eu e a Jane. Lavei roupas, tem mais pra estender. O varal não deu pra estender tudo. Quando eu chegar, vou estender o resto. As maritacas estão animadas ali. Tem que ir lá no mercado comprar absorvente primeiro. Porque lá em casa não achei, não sei nem onde tá. E hoje eu tô precisada. Sabe, né, menina jovem? Eu sou menina ainda, meu amor. Eu falei pra vocês. Nem entrei na menopausa, nem sonho em entrar. Minha energia de uma menina de 15 anos, meus amores. 15 anos. A James que não me aguenta. Não vê a hora que eu saio. Eu fico trabalhando e eu incomodo ela trabalhando. Ela diz que eu não paro. Ó, Jane, fala pra ela, Jane, na hora de parar é à noite, quando a gente vai dormir. A gente vai assistir alguma coisa na TV. De dia, Deus deixou o dia pra nós trabalhar. Nós temos que trabalhar, eu falo pra ela. Ela é mais tranquila. Eu não, se tem uma coisa pra fazer, eu já gosto de fazer logo. Tem que fazer mesmo? Vamos fazer, né? Vai passar, eu não consigo, meus amores, passar o dia inteiro sem fazer nada. Quando chegar de tarde, se eu não tiver feito nada, eu fico triste. Eu tenho que ter feito alguma coisa, né? Dormir pensando em quebrar aquela rampa pra consertar lá, pra colocar o portão. Orei à noite, falei, Jesus, abençoa que eu consigo. Menino do céu, prestei uma marreta, não deu outra. Deus ponhou as mãos e abençoou. Deu tudo certo. Agora só falta fazer, né? Fazer, eu vou gravar passo a passo. E ensinar. Eu tive que voltar em casa. Já comprei o absorvente, tá aqui, meu irmão. Tá aqui e eu tive que voltar em casa. Aí depois eu saí. Porque eu não tinha, né? Aí fui buscar. Deu certo, graças a Deus. Agora eu vou na casa da minha amiga, eu vou lá mostrar os produtos pra ela. Primeiro eu acho que eu vou sair lá na comadre Creuza. Dá uma olhada nessa roupa no varal que ficou. Depois tem que tirar essa roupa e colocar outra, meus amores. Lavar mais. Tirar um pouco dessas roupas e colocar outras. Dá pra estender um pouco de roupa ali, hein? Não sei se eu estendo antes de ir. Acho que eu vou estender um pouco antes de ir, meus amores, ali, ó. Dá pra estender ainda. Deixa eu lá pegar. Vou levar um pouquinho aqui, tem bastante roupa. Tem uma hora que não quebra. Ó,
Tomara que não quebra, né, meus amor? Tomara que não quebra o varal, né? Que ele não caiu aquela hora. Sorte que não sujou a roupa. É, meus amores. Opa, a barriguinha de fora. O dia já foi, né? Vai dar ainda pra vender alguma coisa na parte da tarde, que a minha amiga chega só de tarde. Aí vai dar pra sair pra vender. Tô realçando os cachos do meu cabelo, meus amores. Eu cacheio ele, né? Primeiro não precisava nem realçar, sabe? Agora que eu alisei ele, eu tenho que ensinar o cabelo a cachear de novo. Aí eu dou uma enrolada, eu mesmo, sabe? Tô ensinando ele a cachear de novo. E tá funcionando, né, meus amor? Um beijo no coração de vocês, minhas lindas, maravilhosas, homens, guerreiros e crianças encantadoras. De mais um pouquinho de roupa, depois tem que estender mais. Ali tem, ó. Estendi ali. E ali no fundo ainda dá pra estender mais. Né, mais um pouquinho. O medo é que o varal cai. Medo que o varal caia, meu Deus do céu. E aí, segunda-feira, se Deus quiser, Jesus, vamos junto conosco, Pai. Desde já eu te peço. Nós vamos em Geniópolis. Nós vamos em Geniópolis resolver o negócio do documento. Se Deus quiser assinar, trazer a escritura pra casa. Deus quiser. Ai, meus amores, uma planta do dinheiro pra vocês. Uns falam que é da felicidade, outros falam que é do dinheiro. Só sei que a menina tá linda demais, ó. Maior que eu. Meu cabelo tá bonito? Vou mostrar no sol pra vocês a cor dele. Ó. Tá bonito? Tô tentando cachear ele de novo. Voltar os cachos. Mais solto, é claro. Meus amores, que tarde maravilhosa. Gostoso, né? Solzinho da tarde. Ele aquece a nossa vida, porque é gostoso demais. O sol que eu mais gosto é o... quando tá querendo entrar, o pôr do sol. Aí eu gosto, hein? Sabe, é uma quinturinha gostosa. Mas no meio do dia, se ficar no sol, vixi, nossa. Machuca, queimadura, igual queimadura no fogo. Agora o sol da tarde e o da manhã é a maior alegria e gostoso. Eu gosto. Eu tomo esse sol da tarde e o da manhã. Eu me sinto feliz, acho gostoso. Tomara que a minha amiga já tá em casa, né, meus amores? Já chegou do serviço. Aí vamos conversar um pouco. E ela mandou levar os produtos, que ela ia ficar, né? E eu vou levando. Pra ela e a vizinha dela. A vizinha dela disse que também quer. Tomara que fique. Se não ficar, pelo menos nós conversamos um pouco, distrai. É bom sair um pouco, né? O dia inteiro em casa, lutando, faz uma coisa, faz outra. Sair um pouco é bom. Tomar aquele banho gostoso. Né, meus amores? Se arrumar um pouco. Meus amores, ainda não cheguei lá, mas tô indo, tô a caminho. Ah, meu Deus, o sol daqui a pouco vai se pôr. Já é a tarde já. Agora deve ser umas 6 horas. O dia foi embora. Tô indo lá na frente. Olha que bonita, né? Natureza bonita lá na frente, ó. É lá que eu vou. 2000 anos depois. Meus amor, tô na casa de uma amiga minha, agora tô indo pra casa. Bora pra casa! Embora preparar pra dormir, filha. Fica com Deus, meu amor. Amém, vai com Deus também. Deus abençoe você, tá? Amém. Meus amor, indo pra casa. A noite chegou. Chegou sem eu nem perceber, né? A gente ficou conversando, eu e minha amiga lá. E eu tô indo. Chegar em casa e eu ligo pra falar com vocês que eu já cheguei. Pela avenida. A avenida é mais fácil pra andar. Mais claro, né? Pegar a avenida reta. Indo pra casa, meus amores. Tá friozinho, meus amores. Começou a esfriar. E eu nem trouxe blusa. Nem trouxe blusa. Na avenida é melhor pra andar. É mais claro. Em casa. Sabe quem me recebeu com tanto amor e carinho? Primeiro o Charlie, depois a Cindy. Cadê o Mairo? Mairo? Nem viu que a mãe Você chegou? Você deixou sair, mãe? Ele tá aí? Não, você deixou
Mairo, Mairo! Meu Jesus, será que aconteceu alguma coisa? Cadê ele? Ele tava aí agora, só se abriu o portão. Você não pôs ele pra dentro, não? Oi? Você pôs ele pra dentro? Ele tava aqui. É, não deixei ele sair, não. Não, acho que não. Não tô enxergando tão mal assim, não. Mairo!